pra fora e pra cá. Eu dei pra fora da pista, achei. Hã? Achei pra fora da pista. Não, pra fora, como que manda o vídeo? Você ah, não, aqui. Não sei, eu entendi. Vamos dar a volta lá. Vai, vamos lá, vamos lá. Que porra é essa, velho? Tem coisa errada aqui.